Pode ir? Vai. E aí, pessoal, falei pra vocês quando chegar aqui ia fazer um vídeo. Nós estamos aqui, ó, fazendo uma tilápia na bananeira. E depois, quando começar na boca da noite, eu vou lá pra minha ceva, ir pro puleiro pra esperar a paca, ver se a gente mata. Eu prometi pra vocês. E é isso aí, galera. Valeu pelo Sniper Mato Grosso aí, meu amigo, parceiro. Aqui tá o Murilo, meu irmão. Falou aí, galera.